Boa noite, Brasil, estamos de volta. Quem disse que hoje não ia ter live? Hoje, como todos sabem, é dia da semana. Hoje é quarta-feira, né? Quase que eu falei quinta. Hoje a gente vai continuando essa aventura. Deixa eu baixar um pouquinho aqui, lá, câmera de papel. Hoje a gente vai continuando essa aventura aí, que é, né? Começamos há um bom tempo, né? Desde que saiu esse jogo. Belo jogo. Gamezinho, ó. Puro néctar do milho verde. Hoje a gente vai continuar essa aventura. Cara, a gente tá num lugar muito doido, né? Que a gente tá numa ilha, a gente tá pegando uma galera aí no soco. E hoje vamos continuando, né? Olha aqui, a gente tá no covil da necromante, tá? Então assim, ó. A gente tá piruleta aqui, né? Habilidades aqui tá ok, equipamento aqui tá tudo certo, né? Tá tudo certinho aqui. Aqui também. Aqui também, beleza. Espinho. Aqui tá tudo no esquema. O que a gente vai fazer agora? Agora a gente vai enfrentar o boss. O boss tá aí? O boss. Aqui joga cá. Joga corda. E aqui a gente vai pegar o boss no soco, ó. É agora. Quem assistiu a live anterior sabe que a gente fez a quest pra chegar aqui, né? O Girl, que é o gordinho do time, ele tá enfeitiçado, ele foi enfeitiçado pela criatura que come a galera. E essa menina aqui, ó, a Serai, ela envenenou ele, então a gente tá procurando agora uma força pra uma pedra da alma. Então, esse é o motivo de tanta balbúrdia. Olha ela aí, ó. Hã? O que traz vocês à minha fabulosa propriedade? É a bruxa Romaia, né? É a bruxa. Buscamos uma pedra das almas para salvar nosso melhor amigo. Esse melhor amigo é o Gal. O Gal. Hã? Imagino que eu deva simplesmente dar uma a vocês, sim? Tenho uma ideia melhor. Que tal vocês três entrarem para o meu exército permanentemente? Nem pensar. Ah, olha só vocês achando que tem alguma escolha. Vocês vieram aqui sem ser convidados e casaram, danos irreparáveis em minha propriedade, não é? Nada mais justo do que me compensarem pelo transtorno. Não subestime, eles são guerreiros do solstício treinados. Ha! Está ficando interessante. Vocês são como aqueles aspirantes, Solena e Luan, que acharam que podiam ascender ao me enfrentar? O que você está falando? De um assunto tão irrelevante quanto vocês. Vamos começar. E nada tema, vocês não continuarão mortos por muito tempo. Agora é a hora do pau. Ó. Aqui, ó. Golpe impetuoso, tá? Impetuoso. Suri! Sou. É isso. Não tô conseguindo atacar. Me travou. Lumerangue. Agora, ó. Beleza, vamos. Ó, aqui, ó. Total atenção. Total atenção. Total atenção. Nossa, aqui foi um belo golpe, hein? Aqui, ó. Rajada tóxica, hein? Demorou, vamos. Bombar na hora certinha, entendeu? Isso, hein? Foi bom também. Isso! Calma, velho. Vai ficar de um lumerangue, né? O bumerangue é um dos melhores ataques, mano. Pode atacar aqui. Ah, e o último eu não tanquei, velho. Caceta, agora fodeu, hein? Olha isso, mano. Ah,
Aí é foda, hein? Vamos. Isso. A última não dá. E boa. Vamos lá, 3 a gente acerta, velho. Ah, eu errei o time, mano. Tanquei os 3 agora, hein. Que safado, velho. Vamos aqui, vai. Esse aqui vai morder. Tancado, suave. Eu não tenho nada pro grupo. O grupo recupera. Isso. Vamos no safe aqui, né? Chuva de fogo viu. Tanquei ainda, hein? Tanquei. Esse ataque é bom. Tancado, tancado, tá? Esse... Tancado também, tá? Ah, que safado, velho. Cura você mesmo aí, velho. É o jeito. Pro 30, mano. Ah. Só uma cura, né? Vamos. Beleza. Se matei 3. É isso. Não. Aqui, ó. Tancado. Isso. Vamos. Escudo lunar. Escudo lunar é uma ótima skill, hein. Aí, ó. É forte, toma. Tancado. Ó, aqui primeiro. Isso. Aqui, ó. Isso. Aí aqui, ó. 4, hein? Aumentou em 2. Falta 2. Beleza, aqui, ó. Aqui, vai. Easy. Não senti nada. Esses jovens de hoje não vão morrer por conta de uma pedra idiota. Eu desisto por hora. Ah, arregou. Levem sua pedra das almas. Ganhou pedra das almas.
Agora saiam. Nossa. O que foi? Também precisamos de uma chama verde, senão o barqueiro não nos leva de volta. Você quer que a gente saia, né? Que ousadia! Que desrespeito! Peguem um frasco na minha mesa e deem-o fora daqui. Caramba, ela tá puta! Calma! Dale Pedrão, boa noite. Ganhou chama verde. Vocês tiveram sorte. Se nos encontrarmos de novo, não serão três contra um. Não foram três contra um, você invocou. Saiam! Jogando Sea of Stars, ô Pedrão. É um gamezinho, um RPGzinho, né? Tranquilo, meu papito. Boa noite. Como é que tá aí? Suavinho? Sem aula hoje? Certo, temos uma pedra de sal, mas tomara que não seja tarde demais. Aguente firme, bro. Estamos chegando. Bora, vamos. Beleza, hein? Que beleza. Vamos cozinhar aqui, ó. Aí sim, hein? No class today, hein, kids? PV do grupo. Isso aqui, né? Tranquilinho então, hein, Pedrão? Pura curtição. Tá certinho. Muito bom, só curtindo aí o calorzinho, né? 40 graus em São Paulo. Ah, maravilha, hein? Que delícia. Acabei de jantar também. Tá jantando o que aí? Um Black Nights gostoso. Salve, Raiz. E aí, querido? Boa noite. Tamo junto. Obrigado aí pela sua presença, meu lindo. Consigo dormir? Mano, eu sempre durmo, né? Pra mim, ô Pedrão, não muda nada não, velho. Calor, frio. Na paz, ô Raiz. E você, como é que tá, meu querido? Tranquilinho? E as lives, como é que estão? Pô, amei, mano. Maravilha. Aí sim. Trancado. Que não, safado. Pô, amei, mano. Que Deus te abençoe também, né? Ah, tá fazendo mais fim de semana? Entendi. Eu também, velho. Eu gosto mais de fazer mais fim de semana, até por conta do tempo, né? Mais gostoso também, porque durante a semana, véio, muita correria, né? Aí a live tem que ser curta. A gente vai indo conforme consegue, né? O nome do game é Sea of Stars, Pedrão. Mar de Estrelas. Exatamente, eu estou jogando lá mesmo. Acabou de sair. Acabou não, né? Saiu ano passado. É, saiu semana passada. Esse jogo foi bakeado, né? Tranquilo, tranquilo. Foi bakeado pela. É um belo jogo, viu, Raiz? Foi bakeado pelo Kickstarter, né? A galera juntou com a grana e a empresa fez o jogo. Inclusive chamaram o Yasunori Mitsuda, né? Mitsuda, que fez as músicas do Chrono Trigger e do Chrono Cross, né? Do Super Nintendo e do Play 1. Tá bem louco, velho. O jogo tá muito bacana. Sisteminha de combo, assim, tá bem da hora. Coisa boa, velho. Pra quem gosta do tipo, né? Desse tipo de jogo, vale a pena, velho. Mas é jogo nichado, né? Não adianta. É aquele tipo de jogo que você tem que gostar de RPGzinho, né? Se você não é muito fã, é difícil. Toma. Aqui, ó. Tancado. Ai, segundo golpe pegou. O que foi? Tancado. Boa, joga sim, Pedrão. Pô, é da hora, velho. Você tem Xbox, né? Você tem um Series X aí na sua casa. Tem mais aqui jogar mesmo, pô. E o Starfield, jogou? Starfield tá da hora, hein? Joguei uma vez só. Trouxe um dia. É, você é obrigado a ter, né?
Mas, pô, R$ 29, cara, é barato. É mais barato que Netflix. Jogou, curtiu? Eu joguei um dia só. Ah, a saída fica à direita, vocês terão que fazer. Dali, Renan. Out! Ah, você paga o Ultimate, né? Ah, legal, mano. Eu joguei uma vez e eu achei legal. Boa noite, Renan. Como é que tá, mano? Tranquilinho? De boa aí, papito? Tá de folga hoje? Como é que tá aí? Ah, pra poder jogar online também. Ah, verdade, Pedrão. Verdade. Ó, o Renan aí, ó. Pode dar um salve pro Renan aí, que o Renan é dos nossos. Bem, camarão aí, ó. Salve, Takaki-chan! Boa noite, Takaki! Ô, Yasuminasai! Tranquilo, Takaki? Como é que você tá, meu querido? Tá de folga hoje, Renan? Nice, mano. Que tudo certo também, velho. O Takaki aí, ó. Morte. Que morte? Ah, tá. Que é isso, Pedro? Mandou um morte aí, eu já fiquei em choque. Aqui a gente vai só agora, ó. Ó, só no. Porra, só no Metroidvania. Mandou um morte aí, eu fiquei em choque. Pô, maravilha, Takaki. Isso aí, meu lindo. Pô, tô curtindo demais, Takaki. Gamezinho bonitinho, tá? Gamezinho assim. Piruleta. Ah, entendi, entendi. Eu tenho que puxar os dois. Ah, calma. Então, você quer spoiler? Aconteceu um negócio com ele. Aconteceu um negócio com ele. Quer saber? Cachecol encantado. Então, não vou falar não. Mas se você continuar na live, você vai ver o que aconteceu. Cachecol encantado, hein? Mais 5 de ataque mágico. Aumento das pessoas. Legal. Ataques normais, defesa mágica. Porra, bicho. Vou colocar aqui, né? Melhor. Quem você pensa que é, Renan? Fake nerd! Sabe, André? Boa noite, mano. Como é que você tá, meu lindo? Forte abraço aí, André. Obrigado, mano. Tamo junto. Faz tempo que eu não vejo suas lives. Você pensa que é, André? Tranquilo, velho. Como é que você tá também? Puta, mano, aqui a gente vai ter que dar aquele rolê de volta, né? Ah, tranquilo. Por um momento eu achei que estávamos perdidos, mas tá tudo certo. Aqui, ó. Ignore! Vamos. Agora sim, dá pra voltar de boa aqui, ó. O André é brabo, hein? Resenha Starfield? Mano, eu nem achei o jogo. Mano, o jogo é bom, hein? Mas, mano, sei lá, velho. Oh, pô, eu tô ligado, André. Quase que eu não faço live hoje também, mano. Tá foda. Mas a live hoje vai ser rapidinho também. Porque eu. É tenso, mano. Durante a semana é foda fazer live. Só quando eu tô de home office, né? Aí é mais de boa. Está pulsando? Talvez se eu. Toma aí, Renan. Toma esse spoiler aí, ó. Só testou o Star. Tá desanimado com o game? Qual? O Star? Esse? O Sea of Star ou o Starfield? 25 coisas pra caçar. É, então. Pô, tranquilo, né, André? É, tem que estar tá em casa, né? Quando não tá em casa, mas amanhã é presencial, hoje também, né? Pô, eu também, viu, o Renan? Sei lá, mano. Deu certo! Ótimo, Serai. Quanto tempo acho que. A Serai meteu o pé. Serai? Será? Foi embora. A gente nem pôde agradecer a ela. Que figura estranha. É melhor a gente se acomodar, isso pode demorar. Pô, Starfield é grande, mano, mas não sei, velho. Acho que não me capturou, não, hein? Joguei uma horinha. É foda. Não sei, não sei. Já teve o Pedrão, não sei se vai voltar, né? Vou ter que estar tá muito hypado pra jogar de novo. Teve a primeira, tá aí no canal. Busque conhecimento aí, ó. Se procure, se vire.
Ah, e aí você falou, se eu não tiver uma espada, como é que eu vou dar uma cambalhota para trás? Olha só quem fala, e aquela cafunice de Bastião dos Inocentes. Ainda bem que você parou com aquilo. Mesmo assim, a gente ajudou muitas pessoas. Claro, mas não precisava agir com essa pompa toda. Se um dia acendermos, eu, com meu poder solar, serei a faísca. Pô, eu tinha 10 anos. Verdade, hein? Vai voltar a jogar, Oina? Boa. Mano, mas aí, ô Pedrão, no PC tá rodando maravilhoso, mano. Só você ver a live aí, ó, rodou suave, velho. Quer jogar Skyrim? Puta, Skyrim é bom demais, mano. Sei não, mano, eu não sei. É que jogo sci-fi, velho, não é o meu tipo, né? Jogar Cyberpunk foi difícil, né, velho? Eu gosto do bagulho medieval, é foda, mano. Valerie, aconteceu uma coisa quando a mente dele foi controlada. Como assim? Não sei explicar, foi como se uma barragem tivesse aberto dentro de mim. Tipo, quando a gente tava aprendendo magia? Tipo isso, vai bem mais forte. Você acha que foi a Resident? Resident Evil? É, o meu PC é um PC de respeito, né? Eu lembro que você tava hypado. Eu tava, mano. Tava hypadaço Cyberpunk e... né? Mas vai sair uma DLC aí, hein? Se pá, a gente volta com ele. Se pá, a gente volta. Não sei. É que vai sair Alan Wake, mano. Quero comprar o Alan Wake 2. O Acorda Alan 2. Não parecia maligno nem nada. Foi uma reação ao ver o Gorm em perigo, mas eu tive que contê-la. Tive medo de que ela me dominasse. Talvez eu pudesse tê-la ajudado, mas se a Serai não tivesse aparecido... Zeio, estamos todos seguros agora. É só o que importa. É o Acorda Alan 2, mano. Que o Alan fica doido, né? Ele fica doido, ele fica em transe. Sai atirando todo mundo com a sua lanterna. Inclusive, eu tô zerando um de novo, mano. Jogão. Acho que foi a minha profecia. Como assim? O nevoeiro ancião me disse que eu tinha um potencial, mas que devia confrontar a noite dentro de mim. Acho que foi o que ele quis dizer. A ideia de perder um ente querido. Eu sei que tinha um poder, mas não pude concretizá-lo. Melhor não pensar demais nisso. Profecias não mudam, quer a gente acredite ou não. Famosa K-9, é. Foda, hein, mano. Alan Wake é bom demais, mano. É que eu tô jogando no Play 4, né? Se eu tivesse jogando no PC, eu traria. É que o remaster, né? Que saiu. Nem mudou muita coisa do jogo, mas tá um pouquinho bonito, né? Você não fica curiosa com a sua? Ele disse que eu seria capaz de criar caminhos da água. O que isso significa? É, isso é bem vago mesmo. No meu ponto de vista, pode acontecer ou não, então não faz diferença eu me preocupar com isso. Dá sim, ô Pedrão, mas tá em promoção, mano. Eu tenho o original na Steam, o normal, mas na Epic tá em promoção, acho que tá 29, velho, o remaster. Mas eu quero comprar o novo e tá 200 pau, mano. É foda, qualquer gamezinho 200 conto. Você tem uma perspectiva tão serena, queria ter nascido no solstício de inverno também. Ah, você e a Erlina sempre foram mais intensos mesmo. Acho que você e eu nos completamos, de certa forma. Um dos motivos porque somos uma boa equipe. Acho que sim. Ou então é porque eu roubasse meu mana vital te ajuda a se exibir. Ah, sem essa, você faz isso mais do que eu. Gemido. Girl! Ei, eu... Bem-vindo de volta, girl. Acabei de ter um sonho muito ruim, gente. Foi sonho? Você tá seguro agora, amigo? Não se preocupe. O que aconteceu? Lembra que a gente não conseguiu impedir aquele aldeão de entrar na mansão? Vagamente, mas lembra. Bom... aconteceu a mesma coisa com ele. Ele foi encantado, né? Uau, quer dizer que eles... que ela podia se teleportar? Podia. Abrindo portais mágicos do nada, sei lá como. Isso é incrível. Espero que a gente encontre de novo. Quero muito ver isso. O Growl é a energia desse grupo, mano. Ele é o personagem mais... É que dá ritmo a esse grupo, porque os dois aí são muito sem graça, bicho. Bem-vindos à primeira fase do luto. Fiquem à vontade, vão atendê-los em breve. Obrigado, estalajadeira. Não ficaremos por muito tempo. Ó, o Moraine aí, ó. Ora, claro que não. Opa, é a voz do diretor. Eles chegaram. Aí, ó. Ah, vejam só quem chegou a tempo. Pro Gaves aí, ó. Oi, pessoal, é muito bom ver vocês. O eclipse será em breve. Preciso passar essas orientações para vocês.
Seria terrível se um de vocês acabasse sendo controlado pela residente, não é mesmo? Ah, isso já aconteceu. Como é? A gente foi pro bosque e a residente tomou controle da minha mente, mas um assassino usou veneno paralisante pra ganhar tempo pra mim, eles infectaram o necromante. Caraca, aguentou tudo já, mano. Uma necromante está dizendo que Zale e Valerie enfrentaram Romaya e sobreviveram? Tivemos ajuda. Francamente, esses dois... Não importa, temos que ir logo para o covil do residente. Explico tudo no caminho. Última chance de se prepararem, avise quando estiverem prontos. Caraca, velho. É, aqui eu tenho que salvar o jogo, né? E avisar pra ele que estamos prontos. Que o bagulho vai estralar. É muita conversinha, ô Pedrão. É foda. É RPGzinho, né? Prontos para partir, sim. Vamos. Vamos. É historinha, né? Bem, então vamos em frente. Fiquem todos perto de mim. Avante pra alguma coisa. Você está realmente querendo ir conosco? Claro, eu sei lutar e posso ser útil. Residentes são invulneráveis a tudo, menos magia do solstício. Sua mera presença seria inconveniente. Mas o Nevoeiro Ancião me deu permissão especial. Quê? Eu vou saber a hora de me retirar, eu prometo. Caralho, na verdade, ele tá caguetando tudo, mano. A gente fez um monte de esquema, ele tá caguetando tudo. Trate de não nos atrapalhar. Pode deixar, diretor. Agora o pau vai torar. É, Pokémon tinha menos, ô Pedro. Mas é que esse aqui, né, velho, os caras querem trazer um bagulho mais clássico, né, então... Não sei. É o famoso X9, né? E nem precisava me falar, já que... Que é dedicado ao meu sobrenome, enfim. Aí ele disse que nunca usava feitiço em monstros comuns e que só usava o mais poderoso de todos quando enfrentava um chefe. Não consigo entender como isso pode ser considerado divertido. Bom, cada um sabe de si, eu acho. Mano, então, eu acho que... É porque assim, ó. Como a gente é muito mais acostumado hoje em dia a ver gamezinho que é dublado, né? Pra gente passa fácil, né, velho? Entendeu? Então, assim, a gente não... Pelo menos eu, né? Eu gosto de jogo com muito diálogo. Eu acho legal. Acho interessante. Mas quando você pega um game que ele tem pouco diálogo e nesses poucos diálogos tudo se explica, é de boa, né? Entendeu? Tipo, quando você tem poucos diálogos, mas não é... Tal... Tipo... Não, então, mas é texto, né? Só texto não é pesado. É pesado quando você faz uma animação, né? Tipo, por exemplo, 3D já... É que nem o Witcher, ele usa o sistema de quest por script, né? As quests vão se gerando aleatoriamente. Então, teoricamente sim, ô Pedrão. Mas mesmo assim, pô, arquivo de áudio, você comprime e fica leve. Entendeu? É de boa, velho. O problema é você fazer CG, né? Fazer gráficos absurdos, textura pesada, muita geometria, aí fica. Se aqui é sempre escuro, como vamos saber que o eclipse começou? Vocês saberão. A Erlina não fala nada, mano, mostra sem graça. A maldição da mortalha da noite é poderosa, mas não resistirá ao eclipse. Tô ansioso pra ver isso. Falta pouco agora. Valerie? Ela tá brilhando, hein? Ela tá brilhando. Chegou a hora, it's time. Olha que bonito, guerreiro do solstício, canalizem comigo. Eu sou o guerreiro do solstício. Uau, isso foi demais. Depressa, nossa oportunidade é breve. Caraca, bicho. Olha, mano, muito bonitinho, velho. Olha. Toda a construçãozinha. Da hora, hein? Mansão assombrada. Erlina e Brugaves. Vocês vão liberar o porão. Tomem cuidado com o Glutão. É um adversário temível. É o que nós veremos.
Exatamente, Pedrão. Zale e Valerie, vocês vão purificar o salão e depois se dirigir aos jardins. O horror botânico será um desafio, mas vocês têm o poder necessário. Não falharemos. Lembre-se do que aprenderam. Magia lunar contra monstros anímicos. E magia solar contra os mais concretos. Lunar contra os monstros anímicos e solar contra os mais concretos. Vou me dirigir ao andar de cima e preparar o selo final. Me procure quando terminar e nos levaremos o mundo resenha de desgosto de uma vez por todas. Boa sorte, guerreiros do solstício. Caralho. Vamos! Ok. Gosto, pô. Acho legal pra caramba. Mas eu zerei o 4, né, ô Pedrão? Ele tá trancado, velho. Ué? Fudeu, hein? Eu tenho que zerar o 7 de novo. Quer dizer, zerar de novo? Não, né? Zerar. Zerei o 4 Remake. Jogão, mano. Ué? Por que eu vou subir ali, bicho? Opa. Ah, olha ela aí, ó. O 4 Remake é jogão, viu, Pedrão? Aí está você. Não posso enfrentar o Resident com vocês, mas posso ajudar com o resto. Ah, você deve ser a Serai. Me chamo Girl. Valeu por ter ajudado. É um prazer ter você de volta. Não tem de quê. Agora ela se juntou ao grupo, hein? Use o comando Ordem. Beleza. Vamos ver aqui, ó. Eu gostei dela, velho. Deixar o Girl por enquanto, né? Cara, eu tentei jogar no Play 1 e o 2... No Play 1 e o 2. Ficava com muito medo. O único que zerei foi o 2 Remake. Sério, Pedrão? Mas, pô, é mó de boa, velho. Resident eu nunca achei tão tenso. Tenso é Silent Hill, né? Silent Hill dá um cagacinho. Mas Resident eu nunca achei de... Agora sim, ó, o 7. Você jogou o 7? O 7 é bizarro, mano. Tem uns jumpscarezinhos assim, pesados. É, então, eu jogo, é porque hoje eu consigo jogar o Otakak. Mas eu nunca fui muito bom, não. Tipo assim, de hypar, tá ligado? É foda, é duro até hoje. Não, Outlast eu não jogo, não. Outlast é sem chance. O Village. Mano, o Village eu achei mó de boa. O Village é bem mais de boa, eu achei. Porque ele é mais... Não sei, velho. Eu achei mais de boa. O 7 eu achei mais bizarro. Tá no YouTube lá, lá, as lives. Mas o Village... Então, eu tenho que zerar o 7 pra trazer o 8, né? Tá comprado. Ah, mano, eu errei o combo, velho. Pô, o Outlast é tenso, ô, Renan. Maluco. Outlast eu nem recomendo, mano. Tá doido. É pesado. Olha, mano. Bom. Aqui, ó. Toma lixo. Vem. Trovão. Tancado. Você é louco. Tem uma parte que você joga com cartas contra outro personagem. Putz, eu não lembro dessa parte, o Pedrão. Ah, legal, olha aí. Eu não lembro dessa parte não, ô Pedrão. Depois tá bom. Acho que essa é uma das cartas. É DLC, não é? Ah, tá. Boa, Takaki. Eu não joguei DLC, não. Legal, legal.
Interessante, hein? Eu não sabia que tinha DLC. Eu sabia que tinha o... Como fala? Eu sabia que tinha o Season Pass, né? Mas eu confesso que eu não sabia. Que tenso. Um carro, safado. Aqui não. Doideira, hein, mano. Caramba, velho, os bichos só atacam ele. Vamos aqui no Lua Merangue, ó. A gente só não trouxe o portão do Baldur aqui pra live porque tá R$199. E também porque é jogão, né? É jogo de 400 mil horas, então, velho. É, então, o bumerangue, você ricocheteia ele toda vez que você acerta, entendeu? Porque o bumerangue tem que ir. Quando ele volta, você tem que apertar A pra ela jogar ele de volta. Doideira, mano. É, esse jogo aqui é piruletagem total, Pedrão. Tá achando que é bagunça? E, tem uma, e ainda tem um achievement que você tem que fazer ele ricochetear não sei quantas vezes. É da hora, é da hora. Aqui, ó. Um baúzinho aqui, ó. Receita torta de berço lunar. Dá pra fazer, hein, velho. Eu acho que se você for rápido o suficiente, você fica tipo... Ó, vou mandar agora, ó. Ah, eu tô sem mana. Ó, aqui, ó. Um golpe impetuoso. Surie! Eu adoro esse ataque, velho. Olha. Esse jogo aí tá mais interessante. Tá, mano. Por isso que a gente tá jogando ele, Pedrão. Se Starfield tivesse da hora, mano... Pode ter certeza, né? Pra mim, né? Os ataques desse jogo tem momentos... Exatamente. Exatamente, tá, cara? Dá um boostzinho. Vou ver aqui, ó. É da hora demais, velho. E pra defender também. Ó, quando ele cai, se defende, ó. Pancado, tá vendo? Quando sobe a estrelinha... É que ele foi tancado. Aí, ó. Mesmo olhando pro lado, eu tanquei, hein? Ai, mano. Agora eu vou tomar... Safado. Bombo. Aqui é fácil de tancar, ó. Tancado. Vamos lá. Arremesso. E se eu tivesse dado o ataque normal, teria sido melhor. Fogo? Tá porra. Agora eu. Agora já era, ó. Dou-lhe um Golkaku no Jutsu. É isso. Agora, ó. Tem como dar parry? Então, ele tanca um pouco, entendeu? O dano. Ele dá meio que um mini parry. Ô. Oh. Lies of P será jogado aqui nessa live, hein? Estará no Game Pass de graça até Lies of P, hein? Tá da hora, hein? Eu vi os reviews, os primeiros reviews aí. Tá da hora, mano. Olá, como vão? Thank you.
Redfall flopou. Starfield flopou. Será que tem algum jogo da Microsoft? Pô, Pedrão, não sei, mano. Eu acho, velho, que Starfield agradou um certo público, tá? Esse público não sou eu. Não é você. O Renan aí também já falou que não gostou muito. Não sei, velho. É que o Redfall, velho... Não sei qual que é a desse jogo também. Mas tem uns exclusivinhos aí que estão funcionando bem, pô. Tem jogo bom, velho. Eu tô querendo juntar gente até hoje pra jogar o Sea of Thieves e ninguém topa. É foda. Entre duas fatias de assombra pão, claro. Tá. Onde vamos deixar esses ingredientes? Lá no cozinho, deixa eu ver. Caraca, velho. Montei minha nave, ficou parecendo uma caixa de sapato. Caraca, Pedro. Ai, caraca. Halo e Gears? Foda. É verdade. Halo é forte e Gears é bem louco, hein? Eu tô criando coragem pra zerar Gears, velho. Nunca jogou? Mano, a gente vai fechar uma party pra gente jogar, hein? O Sea of Thieves. Tem RPG 360 que é bom demais. Chama Lost Odyssey. Pô, esse também é bom pra caramba, Renan. É verdade, já ouvi falar, velho. Vou disparar os ingredientes. Vamos lá, né? A exceção de Supremo leva duas poções de Epar, 4 de poeira, 3 de açúcar e 1 de ferrugem. Aqui alguns poções de açúcar. Calma, quanto de açúcar? Aqui 3 de açúcar, hein? Ah, não. É, 3. Isso que eu peguei muito. O balcão está cheio de poeira. De resto, pra mim, é tudo mediano. Pô, Renan, que é isso? É... Forza é da hora, velho. É... 4 de poeira, hein? Poeira é 4. Epar. Mano, não tô guardando nenhuma informação. 2 de Epar. Quanto de ferrugem? É 1 de ferrugem, né? 1 de ferrugem aí, ó. Porra. 1 de ferrugem é sombra pão. 2. Sim. Poxa, queria um jogo AAA da Minisoft. Tivesse história boa, tô quase... Pô, que é isso, Pedrão? Compra um Play 5 aí, porra. Mano, só no Game Pass tem muito jogo bom, velho. Como assim, mano? Beleza, hora do lanche. Só preciso de uns minutinhos. Você consegue, girl? Como assim, pô? Tem um monte de jogo bom. É que tem que ver que, tipo, que plataforma... É que, de repente, eu acho que o Play 5 seria melhor pra você, né? Você é um sonista de coração. E pronto, vamos falar com aquela fantasma agora. Sand, fantasma supremo. Mas você não curtiu, pô, Pedrão, é. Vai ter que se desfazer, hein? Faz um rolo aí, pô. Eu recebo. Vamos comer. Que sanduíche delicioso. Aqui está uma pequena recompensa. 100 de gold. Eu jogava horas do Ghost of Tsushima Online. Pô, Pedrão, tô ligado, mano. E eu nem zerei ainda o fantasma da ilha. Trato é trato. Pra chegar no salão, passe pela biblioteca aqui atrás. Só coroar o rei que você está no caminho certo. Nada, vendo PS4 pra comprar os... Vendeu? Puta, mano. Pô, Pedrão. Não era pra você ter vendido o Play 4, não, mano. O que tá escrito? Para abrir a passagem secreta, arruma a cozinha, procura o vaso. O vaso no jardim, beleza. Ganhei 100 de gold ali, você viu? Ó, vou dar um get over here, ó. Toma, safado. É isso. Ó, agora, ó. Lua merengue, hein? Vamos lá, ó. O combo aqui vai ser monstro. É isso, hein? Tem uns comandinhos aí, hein?
Esse aqui também é roubadinho, hein? Ó, presta atenção. É isso, esse também é bom, hein? Fogo. Sabia que era fogo. É, ó, aqui nós é brabo, né? Bicho piruleta. É isso, aqui foi. Essa skill é boa, né? O rei está usando o elmo de cavaleiro. Retirar, pegar o elmo de cavaleiro. Tem que coroar o rei. O menino lá falou. Ou seja, eu tenho que arrumar uma coroa, né? Não tá fada. Aqui não, aqui não. Aqui, ó, esfera lunar, hein? Esse aqui, ó. Surie! Toma, safado. Quero saber dos ETs que a galera do... E ET, Pedrão? Que história é essa, bicho? ET. Ah, não sei, velho. Se até agora eles não entraram em contato, né? A galera quer dar uma explicação muito doida para as coisas, né? Se eles aparecerem aí, bolar uma ideia, o ET Bilu é verdade. Busquem conhecimento. Errado ele não tava, né? Tipo um pai, né? Falando isso, bolso de conhecimento tancado. Agora, ó. Vem. Sem ver, ó. Sem ver. Sem ver. É isso, hein? Doideira aqui, ô Pedrão. Aqui, ó. 25 certinho. Cascando o bico aí, né, Pedrão? Certo, foda. Tancado. É louco, nós estamos ligeiros demais, ó. Toma aqui essa faca. Caralho, não matou, velho. Aqui eu tô bravo, filho. Isso aqui é muito Sea of Stars. 748, hein? Olha lá, a coroa do rei ali em cima. Oh, porra. O que é isso? Elmo de cavaleiro. Botão o elmo de cavaleiro no cavaleiro. Aí agora a gente vai pegar a coroa do rei. Beleza. Interessante, vamos botar a coroa do rei no rei. Aqui, apareceu um espírito aqui também, ó. Olá. Saudade. Aqui é... Nós é ligeiro, né, Pedrão? Aqui, ó. Aí, ó. É isso, mano. Não entendi, foi nada. Apareceu um monte de Black Knights aqui, ó. Eu vou pegar isso aqui? Ah, eu acho que eu tenho que ver a ordem que tá aqui, né? Ó. É papagaio, formiga, caveira e chifre. Papagaio, formiga, caveira e chifre, hein? Ó, caveira. É isso. Agora eu não sei o que eu tenho que fazer. Tem até puzzle, Pedrão. Pô, tá achando que é de boa? Não é isso? Eu errei? Ah, tá. Eu acho que eu tenho que ir pro outro lado, né? Aí, ó.
Aí, ó, aqui, ó, é chifre, caveira, mesma coisa, ó, formiga e papagaio. Formiga, aí, ó, pô, ó, pô, mas é bom demais, Pedrão, você tá maluco? Que é isso, que errei, pô. Mas é ligeiro, daqui ele não pula? Aqui ele pula, ó. Zeio e Serai aprenderam o combo, golpe X. Que é isso, mano? Golpe X, referência ao Chrono Trigger, tá? O X-Strike. Que bonito, hein? Que bonito. Aqui abriu uma passagem. Olha a música. Olha a música. É, eu coloquei uns posters também, hein? Não sei se dá pra ver aí, ó. Mas aqui, ó. O Game of the Year tá aqui, ó. Aqui, ó. Zeldinha aqui, ó. Aqui tá o Resident Elvis. Aqui, ó. Tem que trabalhar mais. Pô, Pedrão, perdão aí, ô. Star Wars? Tá maluco? Shingeki no câmera agora aqui, ó. Ó. Aqui, ó. Ó. Curtiu aí, né? Toma aí, recebe esse xingue aqui no câmera. E aqui na minha frente tá o GOT, Final Fantasy XVI. Até diminui a câmera, ficou muito grande, né? Eu não gosto que a câmera fique grande. A câmera tem que ficar pequena. Isso. E o que importa é o jogo. Vamos! Peter fazendo escola. Ai, caraca. Aí, ó. Aqui, hein? Tô sentindo aqui, hein? Vai ter algo aqui, ó. Ó. Ah. Fake Nerd! É isso, Renan. Você me aparece aqui, Renan, com esses braços imensos, peitoral estilo Arnold e a testa do Hulk. Bom demais, mano. Grande Rodrigo Góes. O bicho é brabo. Opa, tem alguma coisa aqui, hein? Esse lado da parede parece... Vamos... Ah, deu certo. Isso deve ser com um atalho. Porra! Vamos salvar aqui, né? Que é isso, hein? Vamos dar uma descansadola? Descansadola. É isso, hein? Viemos daqui, né? Cadê? Opa, aí, ó. Sinistro. Interessante, hein? Ah! Ah! Zé da manga! Sempre esse alto. Vamos get over here, safado. Demais, hein? Tá assistindo o vídeo do Gaveta, velho. Eles colocaram um editor lá que o maluco coloca todo o vídeo, o áudio do Zé da Manga, velho. Todo. E o último vídeo que saiu, várias vezes, velho. O áudio do Zé da Manga, muito bom. Tancado. Aqui, nossa, foda. Agora receba aqui, ó. Esfera lunar. Aqui os dois vão de base. Vozes na minha cabeça. É bom demais, ô, Pedrão. Aqui até acendeu, ó. Vai Neymar! É. Esse do Vai Neymar é muito bom também. Sensacional, velho. Pô, bom demais, mano. Aqui, ó. Bora aqui, ó. Bom demais. Eu vou botar esse, eu vou procurar depois. Prometo. Ai, caramba, errei, velho. Prometo, prometo, vou colocar esse aí. Pô, não tanquei ali, hein. Pô, caramba, agora foi. Porque ela vai levar os dois, hein.
E o Duinho e Chaves, qual? Isso aí eu não sei não, velho. Esse áudio é muito bom. Esse é muito bom. Ah, Zé da Manga. Esse é o melhor. Só áudio de altíssimas qualidades. Vocês vão aos jardins para enfrentar o horror botânico? Sim. Ai, cara, muito demais, né? Muito áudio bom, velho. Essa cadeira está bem gelada. Cadê o horror botânico? É, tá aqui o horror botânico. Olha os fantasminhas aqui, olá, olá. Olá. Olha aí, velho. Altas segredolas, então. Olha aí, ó. Eu nem sei pra que serve isso. Eu tenho uns 40 já disso aqui, ó. Aí, ó. Tenho 13. Porra. Esse é um The Witcher agora, hein. Ó o labirinto. Vamos ver se eu vou conseguir passar por esse labirinto, hein. Eu já vou vir aqui, ó, pegar os itens, querem saber. Aqui, ó, ovo, tem que pegar o ovo. 3 ovos, cara. Aqui, ó, vem aqui o sapato. Aqui não. Mano, essa musiquinha é muito boa, velho. Aqui, ó, já vamos começar assim, ó. Amassando. É isso aqui, ó. Surie! Easy. Curou. Olha que safado. Rapaz, o Moreno tá ignorante, né, cara? Que é isso, Moreno? Você não é assim. Você acaba o Moreno. Esse é bom também. Tancado. Que não, safado. Por que o copo dele tá tão fraco, velho? Bom demais, né, Pedrão? Ah, eu apertei depois. Isso. Isso. Depois sem fofoca, hein? Agora tem que ir do outro lado. Tranquilo, né? Aqui é tranquilo, Pedrão. Aqui nós é... Aqui nós amassa. Aqui, ó. Didi. Caramba, bastante ovo, hein? Estamos nível 8, velho. Esse aqui, hein? Vamos lá, hein? Ah, eu apertei antes, velho. E aqui, ó, Surie. Puxa o gigante guerreiro. Aí é tenso, hein, Pedrão? É uma pergunta aí capciosa. Tem que tomar todo cuidado aí ao responder essa pergunta. Coloquem as crianças na sala, né? Olha aí, ó. Aqui, ó. Ó, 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 ó. Você é louco. Ah, que é isso, hein? Que foi? Liberou esse. Ó, a gente vai enfrentar um boss agora, provavelmente, né? Vamos dar uma descansadola. Vamos enfrentar esse boss e vamos encerrar essa live, hein? Bomba infinita, Pedrão, que nós é piruleta.
Beleza, vamos salvar aqui o jogo. Vamos matar esse boss. O boss tá aí. Aí, ó. Agora, hein? Caramba, que calor, hein? Nesse calor, como sua bunda, hein? Nossa, velho. É isso, tô bem. Olha aí, ó. Eita porra, lua, sol, tudo ao mesmo tempo aqui, ó. Beleza, aqui nós estamos tão bacana. Aqui, ó, golpe impetuoso, hein? Matar o Bafomé! É, mas isso é só um boss qualquer, ó, Pedro. Isso. Vamos lá, vamos lá. Apertear pra desviar, hein? Vamos lá, ó. Pagão, ó, entregando a criança pro capeta, Bafomé. Vem aqui na minha casa, me enfeitada! Se eu não dou-lhe um tapa no meio do seu chigato, seu chifre! Pagão, ó, entregando a criança pro capeta, Bafomé. Vem aqui na minha casa, me enfeitada! Se eu não dou-lhe um tapa no meio do seu chigato, seu chifre! Vocês estão de sacanagem, rapaziada. Eu gosto desse. Vamos, vamos. É isso. Combo. Agora é o combo, ó. É isso. É o boss, né? O boss tá aí? Ah, morre! Diabo! Mandando como sempre. Golpe X. Usaremos o golpe X logo mais. Esse é bom também. Ah, oh, Zé da Manga. Ih, cara, que isso? Olha lá, que isso? Curou, mano, não pode. Lua merangue neles, né? Aí, ó. Ah, errei, mano. É foda. Garotei ali, né? É má. Eu quero saber quem é que transa. Quem transa nessa porra? Sexo anal. Chupar um cu e pai, não sei o que lá, e transar mesmo, e comer vagina e tudo mais. Mais. Quer pensar? Só não tem impacto. Bom demais, você gosta. Eu vou botar do Daft, é bom demais. É, o Guest transa, né? Bom demais. Bom demais. Um hino, né? Agora, hein? Agora vai, ó. Grande Chico Bioca, mano. Salve, Chico Bioca. Queremos você na live, hein? Que é isso, hein? Vocês são mó troll, mano. Pega esse golpe X aqui, ó. Bonitinho, hein? Ó. É, não foi tão bonitinho não, achei que seria mais bonitinho. Esse boss aqui tá easy, hein? Tô achando easy. Toma, safado. Olha lá, reviveu. Aí é foda. Foda é isso aí, ó. Disparo de espinhos. É isso aí, ó. Coloca a mão no peito. Um hino, né?
Pô, da hora que pega em todos, tá? É isso. Aqui a gente vai para as cabeças. Aqui, ó. Caramba, que é isso, hein? Urso aí, né, Pedrão? Quase, mano. Acho que ele tá pra morrer, hein? Agora vai ver todo mundo de novo. Safado, pagão. Não, que nada, não. Nem tô, Pedrão. Não tá de boa aqui, mano. É, o sustiço não compensa. Aqui, ó. Agora sim, ó. Não morre, mano. Tá duro, hein? É boss, né? Tem uma hora que ela dá uma acelerada, velho. Esse Pokémon, né? Tá duríssimo. É Pikachu, né? Pikachu é Pokémon, que ele fala é Pikachu. Agora eu não lembro. Isso! Que não, safado. 21, velho. Agora, hein? É agora. Time of the verdade agora, hein? Aqui, ó. Agora sim, ó. Agora vai o combo, hein? Toma, safado. Recua. Toma, safado. Toma, safado. Toma. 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 72, hein? Mandamos bem ali, né? Toma aqui, ó, safado. Surie! É isso. Golpe do solstício, hein? É isso. 2200. Beleza, cumprimos a nossa parte da missão. Vamos nos reunir com os outros. Primeiro vamos dar uma olhada aqui, né? Vai ter algum tesouro por aqui perdido, né? Acabou não. Acabou a primeira missão aí, né, Pedrão? Calma. A residência é toda sua. Boa sorte. E ela vai embora. Ela meteu o pé. Que delícia, hein? Vamos dar aquela descansadola. Hoje sim. Hoje tá bom, né? Fizemos uma hora aí e alguns minutos, né? Aqui vai dar um belíssimo corte pra botar no YouTube também. Uma horinha de live a galera gosta, né? Tá bom. É isso, olha aí que maravilha. Voltaram ao início aí, ó, assim. Porra, mano, obrigado aí todo mundo que colou, né? Valeu, Pedrão. Tamo junto aí, ó, forte abraço. Valeu, Renan. Valeu, deixa eu voltar aqui, né, todo mundo. Senão eu não vou lembrar o nome de todo mundo, não. Valeu, André, que colou também, é bicho brabo. E valeu, Takaki-chan. Kawaii. E valeu, Raiz Joga aí também, né? Vamos ver quem que tá online aí, ó. Mas só o quê? Como assim? Não entendi, ô Pedrão. Como assim, mas só? Não, por hoje tá bom, né? Mas assim, voltaremos amanhã o quê? Amanhã é quinta? Se a mãe não estiver morrendo de cansado, amanhã tem mais live, que a gente, a ideia é... A ideia é que a gente volte... Até amanhã. Boa noite, até amanhã. A ideia é que a gente faça todo dia, né? Mas não dá. Uma horinha de live, né, Pedrão? Mas sábado a gente vai bater todos os recordes, hein? Sabadão, 5 horas de live. 5. 5 horas de live, compromisso. A gente vai rushar esse jogo até o máximo. Vamos ver quem tá online aqui, ó. Se dá pra gente fazer uma raidzinha. Quick raid. Bom demais, né? Vamos ver aqui quem que tá online. Só pra gente chegando. Aí quem quiser ficar assistindo, assiste, né? Aqui, ó. O John Wick tá desenhando. É isso, né? Não vamos fazer raiva, não. Só tem...
5 horinhas, hein? 5 horinhas a gente vai... Sábado vai trabalhar tranquilo, Pedrão. Vai dar pra você assistir uma meia horinha. 5 horas no sábado, hein? Compromisso, ó. A gente vai começar à tarde e vai até... Compromisso, esse jogo aqui a gente vai ruxar. Bom, não tem ninguém aí da hora que tá streamando, né? Então vai ficar pra o próximo. Forte abraço, rapaziada, ó. Um beijo em seus respectivos sorrisos. Descanse, que amanhã o chicote estrala, tá? Ó, amanhã é dia de preto. Trabalhar que nem uma mula. Tamo junto. Um beijo nos seus sorrisos. E até amanhã. Tem que trabalhar, Pedrão. Mas amanhã tem live.